Fred Coquinho e a Ilha das Frutas. Fred comanda. Versão brasileira. Valente Rio. Pronto pra... Tá acordadinho aí? Tá bonitinho? Agora eu tô. Me dá só um minuto pra desativar meu sistema de segurança. E aí? Ô, Bruno, precisa dessa segurança toda? Cuidado nunca é demais, Fred. E depois, é só um sistema básico. Opa, esqueci minha carteira. Análise digital completa. Pode entrar, senhor medroso. Legal! Quer uma Maria Mole? Não, obrigado, Fred. Eu tô com muita dor de dente hoje. Vai ter que ir ao dentista! Verdade? Mas eu nunca fui ao dentista antes. Ora! Vai ser o melhor dia da tua vida, filho! O dentista tem escova de dente, ele tem pirulito, e ele tem motorzinho legal, e ele tem brinquedo também! Oh, peraí! Brinquedo não mete medo, não! Mas motores sim. Ah, vou parar, Bruninho! Você não precisa ter medo, não! Sabe do que você precisa? Um sistema de segurança melhor? Não! Um passeio na escova móvel. Entra aí, faz bem pros seus dentes. A escova móvel é o melhor lugar do mundo para as suas e tem lugar para botar 4 CDs. Fred, um caminhão! Onde estamos? Não precisa ser rico pra ter dentes limpos. Escove 2 vezes ao dia. Nunca vai se encher. E se quiser ter dentes bem legais, vá ao dentista antes que seja tarde demais.